precisa diminuir um pouco essa sensação que vocês têm às vezes de que é uma quantidade gigantesca de coisas e que você nunca vai alcançar tudo aquilo. Então, você precisa olhar com calma para o que aparece na sua frente em francês e usar tudo como uma oportunidade de treino. Muita gente acha que basta você comprar um livro didático ou, sei lá, achar materiais tipo isso aqui, ó, que é da minha infância. As dificuldades da língua francesa. E sair lendo, assim, ó, um monte de regra gramatical e acha que com isso vai falar francês. Só que a realidade é que isso aqui vai fazer você travar na hora de falar francês. Você chegar em um país de língua francesa e ficar pensando nessas coisas aqui, você não vai conseguir se sentir à vontade para se comunicar en français. Então, a nossa aula de hoje é para justamente você entender como você vence esse obstáculo, você encontra desafios, dinâmicas, ações pontuais, claras e simples de você efetuar, viver, para de fato falar francês. Vamos fazer um desafio. O desafio é o seguinte: a gente vai encontrar o máximo de palavras possíveis que vocês conheçam em francês e que a gente usa no nosso cotidiano em português. Por quê? Porque dessa forma você começa a ver que a língua francesa não está tão longe de você. Ó, a Grau Leidens já começou e a Pri Sansi também. Abajur, soutien. Aqui tem uma palavra que é interessante, porque quando a gente fala soutien em português, o som é bem diferente e a escrita também em francês e em português. Em francês é soutien-gorge. Eu preciso completar com o resto da palavra. Se eu falar só soutien, soutien não quer dizer nada. Soutien-gorge é um soutien, tá? Aí depois, abajur. Abajur é uma palavra também muito legal. Por quê? Se você aprende o significado real das palavras abajur, você já sabe três palavras e não uma. Por quê? Abajur é um abajur. Uma coisa que serve para iluminar. Agora, jour significa dia. Aba significa para baixo. Então, abajur é algo que coloca o dia para baixo. Algo que joga luz para baixo. Anabajur. Abajur. Então, ó, com a palavra abajur, você já aprendeu três. O que é legal desse exercício da gente fazer? Então, o que eu quero que vocês vejam? Que vocês parem um minuto e vocês comecem a escrever todas as palavras que vocês conhecem em francês. Então, quando a gente pensa em palavras que a gente usa no nosso cotidiano, tem alguém aqui que viu alguma palavra que não sabia e que de repente falou, nossa, olha só. Um exercício legal de vocês fazerem é parar um minuto, colocar um minuto cronometrado no relógio, pegar uma folha de papel e anotar o máximo de palavras que você conheça em francês. Pode ser que você conheça muito poucas, pode ser que um minuto seja pouco tempo para o tanto de palavra que você conhece. Estou vendo que vocês conhecem bastante palavras. Agora, o que é legal é essas palavras escritas, você faz uma coluna dessas palavras escritas e ao lado a gente vai fazer uma coluna, duas colunas, tá? Três colunas no total. Primeira coluna, você vai escrever o máximo de palavras possíveis. Segunda coluna, você vai escrever como você pronunciaria isso. E aí, o que é interessante é você começar a brincar de pronunciar em francês. Liberté, égalité, fraternité. Tô lendo aqui as palavras que vocês mesmos estão mandando. Pam, pam, né? Porque se eu ler essa palavra com a minha cabeça pensando em português, eu vou pronunciar coisas completamente diferentes. Então, é uma possibilidade de você começar a aprender a pronúncia a partir daquilo que você conhece. Por quê? Porque a gente precisa diminuir um pouco essa sensação que vocês têm, às vezes, de que é uma quantidade gigantesca de coisas e que você nunca vai alcançar tudo aquilo. Então, você precisa olhar com calma para o que aparece na sua frente em francês e usar tudo como uma oportunidade de treino. Vocês podem fazer mais disso, tá? Inclusive, todos os dias vocês podem parar e fazer a lista, ver se sua lista vai aumentando a cada vez, ou ver se um dia que você está muito cansado ou cansada, você não encontra muitas palavras. Mas, no fundo, não é que você não sabe, é que você não está conseguindo estar em um estado de relaxamento necessário para conseguir trazer aquilo para a sua memória. Quantas pessoas, às vezes, me falam, ai, eu esqueço tudo que eu aprendo. Isso acontece porque você aprende como lista. Aqui a brincadeira que eu estou fazendo é falando para vocês, pensem quais são as palavras que você conhece do francês. Uma vez que você pensou isso, tente pronunciar essas palavras como em francês. Lembra que eu falei para fazer uma terceira coluna? A terceira coluna você vai usar
aquela palavra que você escreveu e tentar criar uma frase ou encontrar uma frase em francês com aquela palavra. Mas o que eu faço depois, Elisa? É importante que você se estimule não a criar uma pilha de conteúdos que você precisa aprender, mas a usar a língua francesa. Por isso, primeira estratégia, quais são as palavras que você conhece, como pronunciar e como usar essas palavras? Vocês estão vendo? É um exercício 3 em 1. Eu estou propondo para vocês uma primeira coisa que vocês vão desenvolvendo em outras atividades e essas atividades vão fazendo você usar e viver a língua francesa. Maior erro das pessoas é achar que precisa decorar palavras antes de usar ou que precisa entender antes de falar. Quando eu falei para vocês, coloquem aqui as palavras que vocês conhecem em francês. Até agora tem gente colocando. Demain, avant-garde, la viande, couverture. E por aí vai. Um exercício que eu sempre falo para os meus alunos ativadores fazerem quando eles querem aumentar o vocabulário deles é olhar em torno deles. O que que tem? Por exemplo, aqui eu estou num escritório que tem uma certa bagunça lá do hotel, que deixou 3 livros e eu deixei. Tem a minha bolsa aqui vermelha. Tem um sofá, umas almofadas, um vaso, uma cadeira lá atrás, que vocês estão vendo, uma janela, a quina de uma mesa. Como que seria eu começar a dizer tudo aquilo que eu estou vendo em francês? Então, dá uma olhada. Isso é uma prática que eu coloco dentro do meu programa de desafios do francês ativo, tá? Então, eu olho, faço um raio-x, como se eu pudesse tirar uma foto desse cenário, e aí eu começo a descrever o que eu estou vendo. Um vaso. Ah, eu não sei falar um vaso. Vaso, como será que é? Eu posso procurar essa informação. Como dizer vaso de plantas em francês? Sempre seja o mais específico possível nas suas buscas. Aí você vai descobrir. Um vaso se fala un vase, un vase. Que cor que é o vaso? Eu posso ser mais específico. Isso vai me obrigar a usar as cores, por exemplo. Un vase rouge. Un canapé, um sofá. Un sac rouge, uma bolsa vermelha. Un sac rouge. Des livres, ali o Theo deixou, ó. Des livres, des coussins, aqueles travesseirinhos lá, não é travesseiro, como é que fala? Almofada, aquelas almofadas. Des coussins, aí eu posso precisar falar a cor daquelas almofadas, etc. Então, coloca aí, eu queria que você tentasse descrever o que você está vendo atrás de mim. Então, tentem falar tudo o que vocês estão vendo atrás de mim nos comentários, e eu vou pegar algum comentário para ajudar vocês, tá bom? Para corrigir, para ajudar. Aqui a gente começa a ver algumas coisas. Por exemplo, a Dulce foi muito legal, porque ela já lembrou como é que fala cadeira, chaise, que é uma palavra bem diferente entre o francês e o português. Só que no automatismo, né, na cabeça dela, ela nem parou para pensar, ou talvez ela já tenha aprendido, mas esqueceu na hora de escrever. A gente fala la chaise. Em francês, os artigos, o, a, os, as, a gente diz le, la, le, são só 3. Então fica até mais simples, né, da gente falar. Une chaise noire, tá, Valéria? É com RE no final. Então, o que que a gente começa a ver? A gente começa a perceber que vocês, às vezes, conhecem alguns sons, conhecem umas palavras, mas faltam pequenos elementos para vocês conseguirem compor essa frase, para que saia uma frase inteira. E que não saiam só palavras avulsas. Ninguém está aqui porque quer falar palavras em francês. Vocês estão aqui, com certeza, porque vocês querem dominar a língua francesa, ter aptidão de falar francês, como se vocês estivessem numa situação comum em português, como se você pudesse contar, né? E você pode, na verdade, contar uma história, etc. Por exemplo, a Valérie, vase rouge, as duas palavras estão certas, mas é como se ela estivesse falando em português, vaso vermelho. Ela poderia falar un vase rouge, é um pequeno detalhe, mas que já compõe a fala dela. Então, quando a gente tem exemplos, isso ajuda a gente a melhorar. Olha o Christopher que falou que tinha vergonha de falar. Je regarde une porte, fenêtre. Acho que esse R aqui está a mais, faltou um acento circunflexo. Está tudo errado. Olha como não, Christopher. E a questão é, como você provavelmente faz pouco desafios, faz poucos exercícios orientados, você tem a sensação, a priori, que está tudo errado, que está tudo horrível. Isso é uma das coisas que eu mais converso com os ativadores. Essas nossas sensações nos bloqueiam e fazem com que a gente tenha a nossa vergonha de falar e não consiga nunca entrar em movimento. Eu preciso que você aceite um desafio pequeno por dia. E aí, um passinho por dia, você evolui no francês. Une chaise petite. Aqui a ordem dos elementos aqui é um pouquinho diferente. Anna Velchev. Une petite chaise. Em francês, quando o adjetivo é um adjetivo curto,
Por exemplo, petit é considerado um adjetivo curto, a gente coloca ele antes do nome. Uma pequena cadeira, une petite chaise. Je vois un pot rouge et beaucoup de plantes vertes. Aqui é uma descrição que talvez você tenha procurado a palavra vaso na internet. Pot funciona para vaso, mas costuma ser um vaso pequeno. Aqui é um vaso muito grande, então com certeza não é um pot, é um vase. Você tem um vase. Canapé ou chaise? Chaise é uma cadeira, o que tem lá no fundo, preta e branca. Canapé é um sofá, então são duas coisas diferentes. Une fenêtre. Le livre. Legal, a Maria Abadia colocou le livre. O que a gente está vendo aqui? Eu estou vendo que alguns de vocês conhecem palavras em francês, não necessariamente escrevem a expressão 100% certa, ou a palavra, ou a frase 100% certa, mas vocês já têm uma noção de vocabulário. O que falta para a maior parte de vocês é saber compor essa frase completa. É saber sair dessa informação rápida, sabe? Tipo, caneta, stylo. Muitas vezes vocês querem aprender francês fazendo pares de palavras. Ah, vaso se fala vase. Sofá se fala canapé. Mesa se fala tábua. E por aí vai. Como se você tivesse uma capacidade de dicionário. Eu preciso que você expanda a sua capacidade para que você tenha uma capacidade comunicativa, que é diferente. E para isso, se você só pensar, preciso falar francês, você talvez fique desesperado ou desesperada e não saia do lugar. Ó, então o que a gente está vendo aqui dans le cours d'aujourd'hui? Na aula de hoje, que eu quero que você retenha até agora, é para eu aprender francês, para eu conseguir me comunicar em língua francesa, eu preciso saber que eu nunca parto do zero. Eu preciso me colocar pequenos desafios que eu consiga executar para conseguir tirar proveito desses pequenos desafios. Se eu simplesmente penso que eu preciso falar francês, que eu quero falar francês, eu não vou sair do lugar. Eu preciso usar aquilo que eu aprendo. Tá tudo bem se você precisar pesquisar. A grande questão é, use aquilo que você pesquisou e revisite aquilo. Porque se você só pesquisou uma vez e não usou, não fez nada com aquilo, você não aprendeu aquilo. Como que eu passo de lista para frase? Por exemplo, Hilda, que colocou vase, fleur, rouge. Como que eu consigo, Hilda, criar uma frase que junte essas três palavras? É isso que vai fazer a diferença no seu aprendizado. Eu já sei que você consegue fazer uma lista. Tem gente que ainda está aprendendo a fazer lista, tá tudo bem. Mas, enquanto você não sabe juntar as palavras, você não vai ter aptidão de conseguir se comunicar em francês.